thank <laughs> you Tocou cara aqui, fugiru na colinha. Cacara no morro. Tocou cu na vara. Tacarrara. E aí, gente, tudo bem? Me chamo Zero Gameplays e estou aqui hoje começando mais um belela. E aí, Klangle! E aí, Klangle! Show is de bola, irmãozão! Oh my god, this is Klangle! Stop blowing my mind! Uh, wow oh my god, it's one v1 -one situation. Calango he's doing his cleft right now, face to face with his ghost man. He's doing it right now, he's gonna pick one guy. Oh my god, he's gonna blow my Michaels. He's dead. Gente, balelão começando na moral. Daquele jeitão brasileiro, tomando nossa cerveja daquele jeitão, todo bico o negócio de tomar. E o Balela de hoje vai fazer um... A gente vai falar sobre umas coisas que é complicado a gente falar, cara. É um Balela complicado, tá ligado? É um Balela <laughs> hoje que... Não tá... é, mano. Baleala, se tem uma palavra que a gente podia resumir o Balela é simplicidade. Não. Não? Não. Se o Balela fosse uma pessoa, você acha que não teria tatuado aqui igual com aquela fonte do Justin Bieber? Que é assim, a simplicity. Não? Não? <laughs> ele procura... Ele tá procurando alguém <laughs> pra concordar. Ele tá procurando alguém pra concordar. Tá arrumando a câmera do zero? Ah, tem tá. De... Não atenção. Mayday. Um pouquinho mais de zoom. Olha lá, o Marcão achando que é o diretor de fotografia, é. né? O Marcão tá achando que é Breaking Bad. O Marcão tá achando que é Vince Gilligan. O né? cara quer ensinar o fotógrafo a fazer foto. É. Não, não. Quem tá ensin... querendo ensinar o pada foi uma banana, mano. Quem é ensinar o é degustador beber cerveja. É. Então, é. então, gente, balela de hoje, antes da gente começar, temos que falar dos nossos patrocinadores. E o primeiro patrocinador que eu vou falar hoje. Gostou. <laughs> Agora. Eu vi gostou? Aqui, não né? parece que tá segurando? Parece uma flor canábica. Grande. Não eu não sei que qual parece. é o tamanho de uma flor canábica. Ah, ah nossa. Não sabe não. Ah, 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 ah eu não é sei. Eu não sei qual é o tamanho de uma flor canábica. Eu juro? Calam, é tudo isso depende. Tô brincando. <laughs> Gente, primeiro patrocinador que eu vou falar aqui é a Tribe. Zero, o que, que pergunta pra mim, Calam, por favor? Não precisa ser em outro idioma, não. Pergunta você mesmo. É <laughs> Gente, boa pergunta. A Tribe <laughs> é uma escola de programação para você que quer se inteirar no mundo da internet, para você que quer se inteirar no mundo da, da vida virtual, da vida que ela faz. Da vida física, nem tanto, nem né, nem tanto, nem tanto. A não ser que você faça um programa que solucione a fórmula de básica. Alcione, para, né? É. <laughs> para geografistas construírem prédios. E, gente, a Tribe, ela é uma escola. Não é geografista que constrói prédio, não, burro. Engenheirista, sei lá. Engenheiro. É, é, é o pedreiro. Geografista vê planície planalto. Planície Planalto e rebanho, né? De mapas. E mapas. Mapa? Mapa é história. Moscou. Não, mano. <laughs> Mapa é história. A história vê os mapas antigos. Geografia vê os mapas atuais. Meridiano de sanduíche. Mas é e a história se... com H ou é história com E? História. É <laughs> Greenwich. Meridiano de é Greenwich. Nossa, é mano. meio que o centro do mundo, sabia? Igual o Lulo Ignacio. <laughs> e o Jair Moisés. É Jair Mocias. Eu É o Jair Moisés e o Lulo Ignacio. <laughs> A tribe, gente, o diferencial dela é que você pode começar a cursar seu curso. Você não precisa ter experiência nenhuma. Você pode chegar lá cabaço, virgem, cucu apertadinho. Aí o que, que vai acontecer? Foi muito grosseiro isso, não? Foi, ficou apertado? foi grosseiro. Foi, gro... foi, foi boa, grosseiro, foi boa, foi boa? Foi grosseiro. Cucu apertadinho? Essa parte aí foi meio grosseira. Foi pouco, né? Mas não tem problema, não. Tá tudo com chuca, limpinho. Aí qual que é o trampo, man? Vou falar pra você avisando visão. Calma aí, pô. Deixa eu fazer Tô meu trabalho calmo. aqui. Você pode cursar. Você pode se formar, você pode conseguir um trabalho, você pode estar tá ganhando mais de 3 mil reais por mês para depois começar a pagar aquele bagulho. Ou seja, os caras é meio que um investidor seu, meu truto. Os caras vão, eles vão investir em você para você colher o seu plantar, colher para depois querer pagar para os caras é, os caras. Isso aí tem que ver certinho, porque tem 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 trelinha nisso aí. Qual? Eu tô me o, o pai da pessoa que vai pedir para fazer o não curso. Não tem assim sabe? mesmo. Tem que ver certinho isso aí, tem que não é né, possível. Tem trelinha, tem que ver não, certinho, não, ler não, não, lá não. o documento, os termos de responsabilidade. E eu te digo, sabe por quê que não? Por 96%, 96 dos alunos dele conseguem fazer o trampo, não. sai de lá trabalhando, ganhando mais de 3 mil por mês. Agora você me convenceu, Agora eu te convenci, pelo... Agora, agora eu vou. Agora caiu por terra, meus argumentos. Não, agora é. Pode Nossa assinar o papel senhora. aqui, por favor? Agora meu filho vai, vai ser um gênio. É. bitribe.com barra molecada. Confira com nós, chega junto. vambora, embora, vamos para cima. Dali, dali tricolor, vamos Agora a segunda coisa que eu vou falar para vocês é da galera da loja. Loja é uma loja que vende roupas, acessórios, multimídia, iPhone. Mentira, não vende iPhone, não vende multimídia, não. Mas vende roupa, vende carros de moletão. Vende, vende... queijotagem? Não, vai vender. Não. Vende polenguinho. Vende polenguinho, vende pôster, vende boné, vende. Ca... Boné não vende, né? Não. Vende camiseta, vende calça de moletão, vende moletão. Vende quatro? Vende quatro. <laughs> Eles têm o Junandir, que é um rapaz que eu não sei se eu gosto dele, mas veio eu gosto, às vezes eu não gosto. Entendeu? Vende quatro? O Calango tem, tem de coleção quatro, na não, entendi, mas Calango tem coleção. Calango tem coleção na loja, o Zerão também tem. O do Calango é um pouco mais bonito que a mim, confesso. <laughs> Sinceridade, <laughs> é tudo. Sinceridade é tudo. Meu e é amigão. isso, tá? Link na descrição. Pra vocês quiserem fazer o trampo aí, viver a vida do jeito que vocês têm que viver. Segunda, terceira, menos coisa importante que eu vou falar pra vocês agora é a galera da Noping. Ah, Zero, mas o que, que é Noping? Noping é um software pra você, gamer, que gosta de jogar jogos online. A Noping, o software, ele linka a sua internet com a rota do servidor em linha reta. Porque às vezes você tem problema que você tem Pack de Loys to, to plane. Por que as estradas do Brasil não são linha reta? Por causa que cavar a montanha é muito mais trabalhoso. Aí é mais fácil ir pelos vales. Aí você vai fazendo curva. Tá bom? Aí, a Noping também. <laughs> a Noping... por que, é que Deus, então, não fez tudo plano pra facilitar ah, nossa vida? Amém. SBO, eu não vou saber dizer. Ah, na verdade, ele fez, hein? Para que ele dê um... Sabe ah, quando... Sabe coloca quando, uma régua no horizonte para ver não tá retinho. Sabe quando você vai no Sin City e dá um Random, um random gener Map Generator lá? Igual no Orbs. Jesus fez isso. Jesus fez... O que saiu, saiu. Ah, ele deu, só deu uma polida nas pontas. Ah, entendeu? Tá, aí, gente, tem um boost, game boostzinho também para dar uma moralzinha nos seus FPS. Não é uma 3090, tá ligado? Vai desabilitar as opções no seu Windows para você ganhar uns FPSzinhos. Você vai ganhar 400 de FPS. Tem uma, e é, e, e, mais, uma, tem uma cobertura de mais de 800 jogos. Ou seja, seu jogo vai estar tá lá, meu truta. Fica tranquilo que vai estar. Tá. O que mais, calão, que a Noping tem? O jogo vai estar tá lá mesmo. A Noping também tem bagulho pra você jogar jogo. Que tem VPN bloqueado, calão. Não consegue jogar no Brasil? Consegue. consegue. Ih, é. Igual aquele Não. navegador aqui do... Thor. É. Aí, pra você desfrutar isso aí, é, você tem que acessar... Você tem que usar o cupom balela pra ganhar 30% de desconto no sai da no Você ganha, compra o bagulho, 30% de desconto é quase de graça. Tá maluco? Quase é de graça, só faltou mais 70%. né? Só faltou mais um pouco, uhum. é. Não, mas o louco, cara nossa. Não, mas é um tantinho mal, não tô reclamando, não só tá, tô fazendo é, matemática. Reclamar também, já toma um tapão na cabeça, não tá nem ligado. Se fizer 100 regra de 3 pra 30, 70%. Nem sei qual que é a conta, também, ela, mas é um bagulho também, da hora. Molecada, vai estar tá piscando uns códigos na tela também pra vocês que quiserem desfrutar o bagulho do jeito que tem que viver a vida, tá ligado? E eu acho que agora a vida pode ser vivida do jeito que ela tem que ser vivida, irmão. Nós vivemos do que nós quer fazer, é que dar soco na mesa? Nós dá. E agora a gente pode começar a, a balela de não hoje. não quis quebrar mais nada, né? Você deu uma olhadinha assim, vai lá pra eu quebrar alguma coisa aqui. Não, não. Tamo no Spotify. Não vou falar. Tamo no. Não vou, falar. não vou falar. Tamo. Cala a boca, Marcão. Tamo no Spotify, tamo no TikTok, tamo no Apoia também, pra vocês quiserem fortalecer nós é, com a graninha aí. Tamo junto, agora, e vem, Tamo a no vida. posto de saúde mais próximo, esperando pra tirar uma foto com todas as pessoas que forem tomar vacina. Talvez a gente atrase um pouco. Então, se a gente não estiver lá, o você pode tomar vacina. Atrasar. O, o Matt vai atrasar, é verdade. Matt mas, é o atrasado. Mas é, talvez a gente chegue lá é, depois um pouco. Então você toma vacina, que daí você fica lá um tempinho, não chegar em 10 minutos, aí você pode ir embora. Porque daí a gente vai demorar é. bem bastante. Às vezes acorda tarde o despertador não chega a tocar. Então, é, mas a gente vai estar tá lá atrasado se você tomar vacina. Calango, balela de hoje é sobre o quê? Eu não entendi direito. Sobre mano. comprar carro antigo. Da hora, Calango. Da o torcelzinho você mandou pra mim 28 conto. Muito Nossa, louco Nossa, eu tô querendo. Ô, oh, não sei se eu vou fazer isso. Eu não tenho culhões, Eu não manjo nada de carro, eu tinha que manjar mais para comprar um carro antigo. Mano, você vai comprar um carro antigo, já compra um cabo de chupeta, compra caixa de ferramenta, que quando é B.O. Mano, mas esse tipo de coisa de informação de carro eu aprendo na vivência. Não tem como eu abrir uma videoaula no YouTube Tempo. falando assim, todos os básicos de carro, conhecendo sobre motor, tem os tipos de motor, tem o básico sim. Mas você conheceu da vida ou você não, viu? Não, eu também não manjo, não. Eu também sou cabaço de motor. Eu entendo um pouquinho, eu tô aprendendo agora, eu vou pesquisando. Eu... O que, que é Stage 2? Eu fui conhecer. Como funciona, o que, que é feito na prática? Eu fui aprendendo essas coisas. Você foi pesquisando? Fui pesquisando no YouTube, assistindo vídeo, pesquisando ah... no Google. Não só Stage 2, mas. Olha o Facebook, mesmo. Não, Facebook nem tanto. Não, Facebook não. Facebook eu vejo anúncio de carro antigo só. Mas, mas no AbBotter é não tem anúncio, não? Ah, mas é mais caro, mano. Ah, é? Eu gosto de ver nos lugares diferentes. Você tem os grupos do Facebook pra tem, falar com os, tem, com os Joe? Tem. É Compra e venda, vale Paraíba. No cenário, então, é, né? cara, já tô ligeiro. <laughs> Sigo uma, uns, uns Instagram também que postam uns carros, tá ligado? WebMoto a galera quer ganhar muito em cima, fica um pouco mais caro. É mais logista que anuncia no Hebmoto. Tem bastante, é, normal, mas tem é bastante serviço. Entendi. Mas, eu, mano, eu queria ter. Eu acho que. Não sei, mano. Andando dei... de dojão pra rua com o bracinho para fora, calando o braço pra É, eu, um tenho da uma, eu tenho que dar uma pesquisada. Se eu, se eu manjar um pouco mais, eu acho que eu tenho culhão. Não, mas você tem que arrumar um carro que você vai pela estética. Porque é carro antigo é B.O. É, não, é pela estética, pela estética. Aquele lá que eu te mandei é da hora. Então, logo, é um corcel é um carro barato, é um carro suave. Qual que é o seu mesmo? Opala, né? É. Não, o meu não, né? Quem dera se fosse. Ah, o Astra, Astra, é, seu. é o Astra, ah, o Astra é mas 2010, você queria ter uma Opala antes? Ah, eu, eu comprei de boca, só que deu o rapaz, que? comprei de boca, pô, na boca de fumo, não, pô, falei pro cara, mano, ó, quanto que é a Opala, aí tava por um preço, eu falei, mano, eu dou tanto, do Pix, manhã, aí ele falou, demorou, fechado, aí eu, daí eu já ia no outro dia pra Jacareí pegar o carro, aí depois eu vou ver o anúncio, o cara sumiu, Fila da puta. O veículo foi vendido, pareceu. Lá eu chegou alguém pagando mais. Mas eu ia pegar uma pala, eu ia pegar. Ai, essa história que você tá contando, aquele casal que foi depois de mim olhar o apartamento, vai contar igualzinho. Nossa, você um apartamento lindo ali Já no contou? Bairro. Já Piii. contou? Eu contei na minha live a história do casal, a guerra infinita que foi. Eu contra o casal. Aí, né? Peguei o apartamento antes deles, eles vão ficar. É, fui lá, ficar, fechar o apartamento achei lindo e não tava Perdi lá mais pro ali. molequinho de 18 anos usando um bonezinho pra trás. Tomou no cu. De chinelo e meia. De chinelo e meia. meia, furada, meia de furada. meia furada na ponta do dedão ainda. Não, mas iota, calango. outra Casalzinho que se vire, pô. É, tomar no cu. Palma no cu Os do casalzinho. casalzinho já tão de boa, já, mano. Eu tô procurando a peta um Não, o casalzinho já tá com a vida estruturada, já tá ganhando dinheiro, já tá formando. E o C? E eu então, ainda tenho um chão inteiro de vida pela frente, Porra. o tanto de que eu vou apanhar da vida e levantar depois tá e maluco. falar, vida, você não vai me deixar pra baixo. E o diabo o diabo esses dias era Diabo é careta. O diabo esses dias sussurrou no meu ouvido, ele falou, você não vai conseguir. Você é, não vai ele, passar ele pela, pelas tempestades. Bebe, bebe, bebe. E eu falei pra ele, diabo, acalma teu coração, eu sou a tempestade. É a repória, não sei, véi. Mano, pior que o diabo fala comigo direto também. Ele mais fala comigo do que Deus, calando. Caralho. Bota o fé. O diabo ele fica direto cornetando do lado esquerdo, meu, que ó. Só falando pra fazer bobagem, né? Só cornetando. Faz um cocôzinho do lado na louça da privada e deixa lá, se foda, não. né? Assim. <laughs> passar cocô no bigode do cara dormindo, Nossa, cagou no mundo. Nossa, mano, passa cocô no cara dormindo não, velho. Ou eu acho que passaram cocô no meu bigode. Eu fiquei um tempão sentindo o um jeito. Mano, esse de tipo de brincadeira que... eu não faria, nem fudendo. Nem que pagassem, eu acho, mano. Se eu tio chego o e fala, Zé, não, dou milzão pra você passar cocô no bigode do cara, eu acho que eu não passava. <laughs> Porque se fosse comigo. Ah, mano, não, não, não. Porque se fosse comigo eu ia ficar muito puto se pá, mano. <laughs> Nossa, eu ia ficar puto se passar. E eu não ia passar, tempo. tá ligado? Nossa, mano, é o fedor que. Tipo, eu ia tirar o cocô, mas ia impregnar, eu acho. Eu ia ficar sem... Não, eu ia dar um gorfaça aí o peso. mas eu ia ficar sentindo um dia de cocô. Mano, só, só de imaginar que é o cocô de alguém, mano. No meu nariz. E almoçando, né? Vambora, molecada. Tá? Tamo junto. <laughs> Qual que é o tema de hoje mesmo? É Nem um sei. O pode. tema é o novo balela, mano. É. Não temos nada pra falar sobre isso. Acabando o episódio agora. Tô brincando. É. para as pessoas, né? Que são meio desatentas. As famosas pessoas lerdas, né? Que, não, que assistiram os episódios e não perceberam. A gente tá trazendo um trem novo pro Balela. Que é um formato meio diferente que a gente tá querendo trazer pro YouTube em específico. Certo? Certo. É. Agora foi esse: Que tá um agarro. Que? 12! A, gente... <laughs> A, vai... A gente tá fazendo um formato diferente pro Balela. Que é isso aí que nós quer fazer. E nós quer fazer umas paradas diferentes. Então deixa nos comentários... Coisas que vocês querem ver eu e o Zero fazendo oh, Mas pode viajar Pode, tipo... mano, pode ser qualquer merda nós, Vou dar um exemplo, sei lá é, Mano, eu queria ver os dois aprendendo a tricotar E aí nós chamamos uma velha, uma senhora Que tem que ser velha, não tem jeito Tem que ser velha, não tá rotulando não É, então, é foda tipo, Mano, pode ser, ah, ensinar alguém a tricotar você tem que ser velho Tem que ser pelo menos uns 70 anos Tipo, as velhas desbloqueiam tipo, Chega 70 anos ah, Sem tricotar agora é desse jeito. É tipo ativamente, né? Quando chega na idade. É, aí a gente chama a véia pra a tricotar. Então vocês podem viajar. Ah, meu Calango, eu quero que você vai fazer... Como é que é o nome daquele treinar Que você vai puxando o barquinho na cordinha você fica... Treinó? Não, sou... É, é na, no, no, na lagoa, tá ligado? Na lagoa, ah, né? é, na tô ligado. Que pega lanche, né? que pega que pega a lanche e busca nós. Vi... De... Ah, sei lá, Zé e Calango, vai dar um rolê de jet ski pra você estar tá corrido, né? Vai! É, então Mas eu tenho que organizar, né? A gente na e pra essa É, molecada, mais... mas é, é... Tipo assim, nós tá querendo fazer uns bagulho maior do que eu e ele ficar conversando, tá ligado? é que tá querendo é. dar umas viajadas. Não exatamente... Não é, não é... Vai ter a conversa. Nós não vai abrir não, conversa. Não, não. conversa vai estar tá tendo o tempo todo. Mas nós tá querendo... Sei lá, às vezes até sair do estúdio, ir pra um lugar, fazer uma coisa diferente, conhecer uma pessoa. Sei lá vai brotar aqui um chefe de cozinha, né? Vai trocar uma ideia com o cara, depois o cara vai cozinhar pra nós e nós né? vai ver o bagulho acontecendo. É, aí às vezes nós cozinha pra ele, ele vai instruindo nós, nós vai fazendo o trampo. Da hora, da hora. Então da hora. isso ia ser legal demais e a gente quer, quer, tipo... Ah, mas a gente quer fazer uns treinos diferentes, porque, falar a verdade, eu não tô aguentando mais ver. Cada dia aparece um podcast novo igualzinho. E eu não, não aguento fazer coisa igual. Um aguento, né? O que, que é um aguento? Guento, aguento. Unguento. Um o que, que é um aguento? Não aguento. Não aguento. Não, imbecil. É um. Tipo uma pomada. O que, que é um aguento? Xelocaína. Calma. Unguento. Um é carro. Larvicida. Que? aguento. Um tá com verme, calando? Essência utilizada para perfumar o corpo. Medicamento de uso externo à base de gordura. Unguento. Um Mole? O que, que eu tava falando? Ah, e é foda, né? Você entra com a porra da pomada. Eu não aguento mais podcast igual, mano. Os caras fazem tudo igual. Não tem um pingo de, de vontade de fazer um bagulho diferente, é sempre a mesma bosta. Eu não aguento mais, eu não aguento isso. Então, quanto mais eu for para longe do formato convencional, melhor. É, tipo assim, o Balela é o balela. Não exatamente o Balela é um podcast, né, mano? É, na abertura tá balela podcast, porque a gente pagou o cara desse jeito e ficou o cara, azê, pra, e cacete, ficou cara para trocar, pra cacete, pra trocar É né? Vamos dar aberto. Não vamos, que tá. Não, Marcão, tá ficando doido? Vamos, se você pagar, se você se ah, se pagar. Tá chegando novo aí. Ah, é, Marcão, é foda. Mas assim, né? E. É, a gente começou a fazer esses trem diferentes. A maior inspiração, nossa, né, eu acho que é The Office. Pelo menos é o que eu tô. O Zero nunca assistiu, mas ele assistiu, já assistiu, alguns episódios. Não, mas eu, eu acho que eu, eu daí o eu, eu saquei. Sacou? Eu já assisti uns episódios bons de The Office, mas eu entendi a essência do que, que nós quer fazer. É a maior referência que a gente tem, tá ligado? A gente tá meio copiando mesmo, mas é, é diferente, né? É mais uma inspiração, na né? real. Não, não diria que a gente tá copiando. Tamo sim, não tamo? Tamo, foda-se. Tamo copiando. Não, mas não, mas não, não, é, não. A gente copiou não, não, não. o flow, flow é também. é um modelo que é pra ser copiado é, Foi feito pra ser copiado, né? Não, não tem problema. Igual. Tá, Brutal, não é copiado. Igual Office, nós tá, copiamos o flow. Não é verdade? Então, é mano, a gente tá querendo fazer umas paradas diferentes. O pode parar nós não copiamos, porque nós tinha ideia antes do pode parar nascer. Foi, teve a ideia no flow, quando tinha o flow. Eu lembro que eu tava rolando o flow, eu consumia bastante. Flow, eu acho que a referência que tinha para nós era Flow e Ilha de Barbados. É, era isso mesmo, né? Uhum. E. E a gente quer fazer coisas diferentes, sair dar um pouco da bolha. O que você que quer fazer para caralho, assim, que você tem vontade de fazer, que você só vai fazer no balé, você acha? Mano, eu ima... eu posso brisar mesmo? Pode. Mano, nós conseguir uma equipe de filmagem e fazer quase que tipo um documentário, tipo um balé externo no qual nós viaja e conhece é, é, cultura hum. diferente, passa um dia na vida de uma pessoa. Tipo assim, nós vive um dia com o trabalho de uma pessoa diferente. É, tá, um nós ir pra um lugar diferente conhecer tem, as pessoas local Tem um rapaz que faz isso, que eu vejo os vídeos dele. Um dia na vida de um mangaká japonês. Aí o cara filma a rotina inteira do rapaz o, que faz mangá. E tipo assim, eu penso longe mesmo. De nós viajar para sei lá, Japão e Tailândia. Viajar para uns bagulho e. Mais foi... longe que o Japão não tem como, né? Hã? Mais longe que o Japão. É, não, tem não, como. não. Mas viajar, sei lá, fazer uns bagulho diferente, mano. Você comeria escorpião na Tailândia? Ah, não. É mano, que mano eu, eu tentaria comer esse pá, mas se eu não gostasse, eu ia dar um gorfão. <laughs> Eu tentaria. Eu comeria também, eu acho, mas eu ia comer uma pontinha assim. Aí eu, não, eu se eu não gostar... Eu, na real, que eu não sei. Nem se eu, se eu gostasse, eu não sei se eu comeria o resto. Pelo lance de ser um escorpião? É, porque é um escorpião, Mano, um eu cariar. tive a experiência oh, de comer caranguejo quando a gente foi lá pro. Eu fumar que eu tava comigo lá no. Não, que não foi a Caju, Aracaju. né? Mano, eu fui assim, com a mente aberta pra caralho pra comer. E era caranguejo de água doce. Mas a hora que eu senti o cheiro e o gosto, eu tentei comer ainda, tá ligado? peguei o martelinho, peguei pegou o martelinho. Peguei o martelinho. Daí a galera comia o cérebro do bicho. Levantava, comia o cérebro. Mano, eu juro que o, o, o Seven tava, tá ligado? O Seven uhum. comeu gostoso, curtiu. Mano, eu não peguei bem, mano. Me deu um. Tá ligado? Não uhum. deu bom, mano. Mal tentei, mano. É, mas tem umas paradas que não dá mesmo. Mano, mas eu em específico sou meio fresco. O meu estômago é meio não, mas fresco. Mas eu também. O caranguejo não dá pra mim, eu acho. Lula também não dou conta. Então, os bagulho do mar é foda. Os bagulho do mar é foda. Eu tenho uma parada com os bagulho do mar, mano. É, os bagulho do mar. É porque os bagulho do mar parece que eles carregam sempre o mesmo tempero. O mesmo cheiro final, né? O mesmo cheiro final, é. O cheiro final é tudo parecido. E aí você fica tipo. Camarão. É camarão, é da hora. É o lixeiro do mar, né, mano? É o lixeiro? Ele, ele come todos Não, os mas a porçãozinha de é camarão gostoso. é da hora. Porção... Camarão é gostoso. É, gostoso, eu gosto também. Camarão é bom. O... Mano, deixa eu ver. O que, que eu gostaria de fazer? Viaja mesmo. Tatuagem de paraquedas, nós já vai fazer. Paraquedas é da hora. Nossa, vai cagar de medo, velho. Mas eu vou de boa, mano. Eu queria explorar um lugar abandonado. Da hora. Explorar um lugar... Bom, mas nós, nós tinha que, tipo... Você imagina nós juntos em Chernobyl, explorando Chernobyl? Nossa, ia ser muito louco. uma adrenalina que deve ser, mano. Nossa, eu iria numa boaça, na boinha, tranquilo. Eu iria... Ah, eu iria... Não. Você ia eu, ficar com medo? Eu ia ficar com medo. Eu não, mano. Eu ia ficar com medo. Eu acho que eu não ia ficar... Mano, eu vi um vídeo de uma moça... Você viu, Cipá? Que ela, ela voltou pra Chernobyl... Da véia? Da véia, que ela voltou pra Chernobyl depois de um tempo, tá ligado? Ela já tá uns anos, ela tá véia pra caceta, vivona, mano. E você quer pagar? E você paga pra ver? foda Pago pra ver, se foda. Eu não pago pra ver. Você não queria então? Não, eu vou, não, claro Não, mas que eu, eu vou. queria tomar mas cuidado. Mas eu não vou pô, também, não vou chegar a dois centímetros do bagulho. Mano, mano. Você não viu o Yes Theory? Que os caras ficaram na porra da porta do reator, mano. É, então. Tá ligado? Aquela parte que eles descobriram com chumbo. Tô os caras ficaram na porta do bagulho, mano. Não, não, sei, andando... se eu, não, tem, não sei se eu tenho essa moral de chegar, não, tão Não, não, perto não. Assim. Eu queria ter aquele bagulho de medir o, a radiação e eu queria um bagulho seguro também. Não quero. Sou, não sou louco, pô. Radiação me mata. Não quero você, não. pagar de maluco. Na radiação? Oi, problema Dá vários lugar... problemas. Você pegar um câncer ali rapidinho. Mano, sei. Tipo assim, eu pegar vi uma vez uma menina. Desenvolver câncer. Eu vi uma vez. Eu não sei se essa. <laughs> eu não sei se essa brisa é uma brisa legal pro balela, mas eu teria. Eu não sei se eu teria, eu teria curiosidade de se pá. De ir naquelas paradas de, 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 da, da época da guerra, tá ligado? O que? Trincheira ou campo de concentração? Os dois. Por... Campo de concentração. É, não é vibe do balela. Não o campo é? de concentração é uma vibe muito pesada, não tem jeito. É, não, che, não chega a ser um rolê divertido, né? É nem da hora, mano. É, é triste, é velho. É, é triste, mano. Ah, não, Nossa, não, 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 não. Então, ser não, Deve uma energia muito linda. É porque eu pensei mano. pelo lance da história. Não, é, não, tipo, É, tipo, tem, por exemplo, umas, sei lá, não sei se existem ainda, umas trincheiras, uns bunkers, tá ligado? Aí, tipo, que é daí, lá na batalha. Isso aí eu tenho curiosidade de conhecer. Tipo, uns bunker, trincheiras. Sim, hidrativo. uns bunker, trincheiras. Não, é verdade, os bunker de campo de concentração não dá pra você extrair algo legal de lá. Né? Não dá, não mano. Dá. Tipo, ah, é muito legal. Egito, ruim, eu mano. queria ir pra caralho. Egito. Mano, mas, mas tipo assim, um rolezão mesmo, calando de documentando, nós andando de jipe, nós indo para os lugares, nós trocando ideia, nós trocando ideia com os nativos, arrumando um tradutor para trocar ideia com nós, tá ligado? Nós meio que host, eu tipo assim, nós podia fazer isso aí tu pra ciguara, nós e, vai lá. Às vezes troca a, ideia com os nativos, fazendo o que nós faz, as merda que nós faz, fazendo as piadas que nós faz, mas às vezes tenta um bagulho, ah, eu não sei, mano. Um bagulho no qual nós aprende um pouco também Sim. e consegue mostrar para os outros o aprendizado. Eu acho que isso é da hora. Eu acho da hora também, mas sem, sem rolê de, de viajar Literalmente viajar. É. Uma coisa que a gente pode fazer aqui perto, que você tem vontade. Mano, um ah, rolê tipo mano. de. Sei lá, mano. Andar de lanche não tem muito como ser legal, né? Ah, lógico que é, calam. Nunca andei. Deve ser da hora. Deve ser da hora, Eu também nunca andei. Mas gravar um balelo no gravamos mar. Gravar um balelo no mar, será que é da dá, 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 dá. Mano, imagina nós gravar um balela pescando. Nós chama um brother que é pescador e leva nós pra pescar e nós faz o balela da que Da hora, pesca. da hora, da hora. Ia ser da hora, então. Tem... Foda que pesca Coisas... um falação não combina tanto, né? Ah, não, mas aí a gente conversa coisa, antes, assim, né? faz o briefing, qualquer coisa a gente conversa desse jeito, conversa mais. Aí... Ah, pescar dá pra fazer. Um bagulho, tipo, de escalar, eu escalaria também. De boa, acho. de boa. Vou tipo, levar pra fazer um alpinismo. Ah, mas dá pra escalar indoor também. Tem uns lugares muito loucos. Eu acho que a adrenalina, tipo assim, igual a pedra do baú lá, que fica perto Campo de Campo Jordão. A galera escala, mas não tem que, tem que ter p... as manhas? Nada. Não, eu acho que tem que ter, um curso. E fazer um não dirigindo a Não, não pode uh, tá na minha mão pra ver eu se eu não arrepend... dou grau. Pode. Não, mas beleza. Mas, mas dá na minha mão pra você ver se não ando. Sem carteira mesmo. Suave. Ô, oh, louco, mas vou bater na onda do Pirarucu? Não, os Não, mas daí é, não, não, não. Não, mas não vai ter banho só na represa que nós vai vai ter ninguém, não. Suave. Pai, a gente vai alugar a A gente aluga a represa. Ah, não, mano, qualquer coisa que envolva coisa radical, eu acho da hora, mano. Top. É. Mano, um par... eu seria muito louco também nesse né, fazer um balé indo pra um parque de diversão, dando um rolê em todos, em várias coisas. Hop high. Hop já morre, né? Tô brincando. Nossa. <laughs> no Hop High ia ser bom. Eu iria. Eu iria também. Eu iria também. Ah, mano, não é que é escalar, não é quer é fazer coisa diferente. Não é que é escalar do formato convencional de podcast, ah, é. tá ligado? Eu queria, a gente faz no Hop High. No, no é, dia das crianças? Por que é dia das, das criança? crianças? Ô, oh, tamo planejando coisa pro balela de verão também, inclusive. Tamo? Tamo! Tamo, tamo <laughs> balela de verão. Tamo, fior é que tamo. Halloween tá chegando, nós temos que pensar no que nós vamos fazer no Halloween. Doces ou travessuras, né? dá Natal, Ano Novo, pré-natal né, Quando a criança tá nascendo, pré-natal quando a criança tá nascendo, né? Dia 24. Tá nascendo, é. Dia 24. Mas é, mano, é é isso, não tem muito o que falar além disso. Tem? tem o que mais? Tô esquecendo alguma coisa? Ah, mano, além de que eu queria tem muita gente da hora que nós tem que trocar ideia ainda também, né, mano? É, tem muita gente que a gente tem quer muita trocar muita ideia. Tem muita gente da hora que Mas nós tem um, cada um que fala, mano, que foda cara. Elídio Sana. Ah, agora você pegou de surpresa, Marcão. Aquiles. Tá aqui no prédio, hein? Ô, oh, Aquiles, baterista da Tava banda Tava ali embaixo, você viu ele? Não, não é do Gente, o Aquiles Priester tá aqui no, no, no balelo aqui. Tava ali embaixo, né? almoçando ali do lado nosso, ali na Oitava, moralzinha. Ele é bom na bateria, mas chama ele pra jogar um x1 no uso. Toma osso. um pau, toma um pau, toma um pau. Mas é, brasileiro? É, brasileiro, lógico, né? Vai trocar ideia aqui jeito. In em inglês. Em inglês? Ah, Elidio Sana. Mandei mensagem pro Elidio no Instagram e não me respondeu. Então, ele disse que eu, eu tô esperando falar. Tá que queria... todo mundo ruim não, não, não vai floda. não, não Marcão. Não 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 não, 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 não. não vai flodar não. os caras, cara, mano. Que não, ideia não, idiota de só Maicão, fala bosta, só fala bosta. Só fala bosta. É, né, porra, que ideia genial. Não, Os caras vão pegar a raiva de nós. Se fizesse isso comigo, eu ia pegar raiva. Eu ia falar, não, mano, que que esses moleque tá flodando no meu Instagram aqui? Ah, tomar no cu. Tomar no cu deles. Eu ia e agora não vou mais, eu ia fazer é, isso. É, eu ia, eu tava pensando em responder, mas não vou mais também. Gente, e tudo que o Marcão falou, ignora. <laughs> o que o Marcão fala entra por aqui e sai por lá. Que mais, calango? Fala o seu, convidado. Ah, bicho. é. Ah, mano, tem um que tá bem próximo de acontecer, né? Então não fala. Então não fala, não. Então não vou falar. Então não fala, então. Então fica assim, então. Mas é, não tem mais muito o que falar. O, eu fico feliz, mano, de sair um pouco da. da Eu acho, mano, que é divertido. Tipo, sei lá, não sei porque que as pessoas continuam na mesma fórmula sempre. Tipo, e nós é se fazer uma loucura, umas loucuras veio calango. Mas aí. É. Tipo o quê? Tipo, jackass? Não, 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 Nada envolvendo dor e maluquice Não, mas não. eu tava falando com a Cal. Eu tava, tipo, eu tava vendo um, uns jackass esses dias. Eles fazem uns bagulho que a gente super faria. Tipo? Tipo, eles fizeram uns stiling pra se atirar no lago. E te atirou? Se atirou. E não machucou, não? Não, É tipo ai, um bagulho é. que gosta, eu sei, e você cai no lago. Você... <laughs> Aquele bagulho que você. É, tem um boião grandão assim, você fica na ponta, eu pulo lá de cima e vocês arremessa você. É, muito louco. Mas é o Marco, nunca tem que pular pra pesar um pouco mais. É, porque nós é pesa 25 gramas com tem? Já que essa? 3D? Eu não sei, eu não vi o filme, novo. Isso aí é velho pra cacete, se foi. Mas o que mais você quer fazer de loucura? Que você fala loucura com as amigas. Ah, não, é loucura que ela fez comigo. Chupa o bandido, vai minhas contas. Eu não sei o nome dela. Ah, é. caramba, eu não sei agora uma loucura que eu quero fazer. Mas você falou isso, né? Fizesse umas loucuras. Isso aí ia falar alguma coisa <laughs> e eu... Ah! Fizesse umas loucuras? Ah, mano, tipo aquele Yes Theory, nós é fazer umas coisas sem meio pensar, sem... Mano, tipo ah, assim... Ah, mas aí precisa de... chama dinheiro, né, que chama? É, não, não, eu tô com umas ideias que tudo precisa de dinheiro. Aquele bagulho de girar o globo e parar o dedo e parar onde nós é parar nós tem que ir, isso aí é da hora. Isso é da hora, mas daí é... nossa, daí o balela tem que estar tá estourando, tá, mas, tem que conseguir mas um aí a gente, É, a gente tem que ter uma produtora, sei lá, um trampo assim, agora não tem como nós fazer isso. Não, não tem, não tem. Nós não tem. tem que ficar, tipo... A ideia é ir escalando, né? A gente começa ah. ali, fazendo um jet ski aqui na represa de Miranda, ali perto de Berlândia. Aí depois começa a fazer um, sei lá, nós joga um ping-pong com um jogador profissional de ping-pong. O Yokoyama. Yo Yo joga né? uma sinuca com o Baianim de Mauá. Tá bom um pra subindo. mim. Tá subindo. Não tô. Coitado. Não toma. Não toma. Não toma. Toma um pau. Né? Toma um pau. Aí, aí a gente vai escalando, até chegar no momento em que a Netflix vai chegar assim, quero comprar o programa de vocês por 5 milhões de dólares. Aí a gente vende e ainda apresenta ainda. Pior que dá pra comprar com o preço que a Netflix tá custando agora. <laughs> dá pra comprar? <risos> <risos> Depois não, não. que eu falei isso, talvez não dá mais, né? Não, não, Netflix. Opa. Posso, hum, na Netflix na não TV vai estar tá vendo. Também, você venderia? venderia. Pra quem for, Oxi. pra quem pagar, tá vendendo. Prime Video, Netflix... Quem quiser Chega, comprar o ama probelho, amanhã. O HBO, eu. Amanhã brota um e-mail para nós. Estamos querendo comprar o balela na hora. Por 10 milhões. Na hora? Nossa, <laughs> você tá ficando doido? Em, eu... real, em reais. Tá bom? Ah, oxi. Não, em real. <laughs> é 10 milhões de reais, gente. Não, não, não é não. dólares. Qual o seu mínimo que você venderia? Sei lá, mano. Foda-se. Um 12, 12 reais. Um milhão. Sei lá, Marcão, caralho. Não, um milhão, não, mano. Eu acho que a gente vai escalar Nossa, mais. Escala é do... vi... Nossa, Não, é dinheiro, mas eu viajo longe. Nós vamos vai escalar mais. Um milhão, e Ganhando salário, tra... faz... é... apresentando balela, mas... Ah, nós só, só vai com... vender o nome né? Milha. continua fazendo o que nós gente faz. Ah, Na né? é. hora. Um é, milhãozinho. Vai uma... um por tarde, né? uma... 500 milhas, 500, meia milha pra cada. Ah, é um papo meio difícil ah, foi, esse, ó, né? Já foi lá... É, as propostas já. É foda, mano. Porque se o Marcos, começou querendo mais O Marcão, viajar, o Marcão não... que é um empresário, e ele que puxa os assuntos bosta, mano. Não, e o problema é que nós falamos que o plano pro futuro né? é que é vender o balela, tá maluco, mano. Não, lá. não quer vender o balela, tá não. Quer não quer o vender o balela, nossa, Essa mesa que custou 800 conto. Puta que pariu. Tá maluco. É. Tem que levar em conta pra vender, porra. Tá tirando. Mas é, mano. Vamos 800, mais 20, 35 de cada caveira. <laughs> é verdade, foi meio caro. É aquela ali foi um caro pra caralho. Os lixos de bambu? Puta que pariu. Ainda tá nessa do lixo de bambu, gente. Vamos esperar. Vamos superar? Eu esperei, eu esperei, eu esperei. Eu superei também. Não, você tem que superar mesmo. Se você não superar, porra. É mesmo? que mais, Calanga? Ah, eu não sei, Calanga. só eu acho. Não tem muito o que falar, não. É isso, mano. É foda que isso vai demandar tempo, vai demandar dinheiro. E dedicação. E mas ded... vai ser legal pra caralho. Vai ser legal pra caralho. também. Mas será que o resultado vai ser mais satisfatório pra nós ou vai estar tá um resultado rentável? Eu acho que já não tá sei. satisfatório. É, satisfatório pra nós, eu acho que tá sendo. Não, eu digo dessa parada de, de escala escalopar mais, entendeu? Ia ser mais, um, ia ser mais pra nós do que pro público, eu sim, acho. Sim, sim. É mano, no fim das contas, tu o, tu balela, nós, o balela só acho. vai dar certo se a gente estiver fazendo um bagulho que a gente fala. Mano, da hora. Pra nós. Pra nós. Tem é, que é ser verdade. pra nós, tem que ser pros outros, não. Porque daí, tipo, se nós estivermos felizes e divertindo pra nós, vai dar certo. Pode é, ser. Então é isso, mano. Beijinho pra vocês, tamo junto. Esperem a nova fase do balela. Balela Chipuden. Balela 2.0. O balela, balela O oh, Naruto Chipuden não é uma bosta? bosta. O que? Naruto e tipo, não é uma bosta? É meio bosta, mas é a... É, é, é o, o é Tem o velho, velho. a evolução. Entendeu? É a versão 2. V2, né? É. é. Ô, gente, fica assim então, viu? Na próxima nós é ver o que nós é faz. Fica combinado assim. Fica combinado assim. Então depois... da pandemia nós vemos. Depois da pandemia nós é é... ver. É ver de marcar... Um... Nós é vemos é de, de marcar situação. alguma coisa, trocar mas uma ideia. Mas não vamos ideia. deixar perder isso, não. Não, não vão, Não vão deixar no ar. Não. Depois nós é pegamos um o número do outro e nós é trocamos uma ideia. Mas por enquanto fica assim. Mas por enquanto fica assim. Tá. Tá certo. Depois nós né, vimos pra frente. Vamos ver, vamos ver. Marcar ficar... um futebol também. Ô, oh, um balela, de... oh, balela, balela jogando futebol. Balela jogando um futebol, hein, é. mano? Jogando um vôleizinho. Um balela que nós né, vamos pra praia, né? Tem que dar o um melhor mergulho, cara. Eu dou um pau no ser. <laughs> mas por que é na praia e na piscina? Porque a piscina é de pular. Saltos alto, ornamentais? Você tem as moral de tipo subir naquele bagulho de salto ornamental e pular na piscina? De cabeça, dá mortal, não. Não, você assim, não é tem as de dá uns um mortal muito louco? Nossa, cair de costa e cair de então, barriga, Isso né? que é foda. Sim, não, barriga. eu tenho coragem. Mano, você pode. Mano, se, se eu for pular e não vai dar ruim pra mim aonde eu vou pular, porque eu me garanto nadando. Eu vou suave pra qualquer lugar. Eu pulo muito fundo suave, pudrificão de... assim, ó. Eu, eu, eu Pega a areia do chão lá e trago pra você aqui, assim, em cima, assim. Ah, mano, eu tenho medo de ir muito fundo e não conseguir voltar e ficar do, sem ar. Eu acho que do meus dotes nadar é o que eu mais sou bom. Do meus dot. Quantos são os outros? Ah, os dotes meu de esporte, eu falo, entendeu? Tipo, futebol... Não, é. vôlei também eu não sou ruim, não. Futebol, cansado. Mas vôlei e natação sou legalzinho até. Então eu, eu nado bem, me garanto. Eu sou bom na bocha. Agora sou... sim. Falei. Eu sou bom naquele, naquele esporte que você pega a bolinha, você joga na pista, ela pula e tem que cair no... Sabe? Tem o um alvo, assim, com os pontos. Não? Tipo, você tem uma pista, tipo assim, que você tem a bolinha, <laughs> tô, tô, você joga, tô, daí tô. chega lá na frente, ela faz plô, ela pega uma rampinha e aí ela cai num num, num buraco. Cada buraco é um número de pontos. tô, tô. Tá ligado? Nunca joguei essa fita, mas eu tô ligado só sou bom é. nisso aí também. Como chama é esse esporte? Não tenho ideia, mas Ping, eu sou bom Ping pong. Nele. Ping pong eu sou merda. Boliche. Boliche eu sou eu sou merda. Ô, oh, eu joguei boliche um tempo atrás. Eu fui bom no boliche, mano. Antes da pandemia eu joguei, eu ganhei. Entre cinco pessoas eu ganhei. Barela no boliche ia ser da hora. Não. Dava pra fazer. Não, nós que... Que... mas nós ia ter que ter ah, característica. Será que esse caralhão vai fazer um boliche, um boliche nós cinco ou recentemente agora? Tipo. Não, acho que dá, velho. Mano, todo não mundo é podia fazer, hein? Na semana, não, todo mundo. Ó, todo semana. Todo mundo já vai tomar. Eu vou tomar segunda dose terça. Mete já vai tomar. Não, Nossa, eu já vou já tomar eu em novembro. Vai, não, vai. não vai. Eu vou tomar em novembro. Por quê? Porque eu tomei fa ah, Pfizer Pfizer é, hum. três meses. Ah, mas a imunidade é, já canta gente, mais, né? Usando máscara. É, todo mundo testado é de boa, acho. O problema é você trocar uma ideia enquanto joga boliche, né? Hum. Daí faz o papo antes, daí vai jogar boliche. O que dá pra não entrar raidar é nós ter. P... Ah. Não, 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 dá pra. Não, pra não, não, não dá pra não entrar raidar e fechar a pista pra nós. Ah, aí você tá, tá achando aí, que isso é o tal, né? Vendo? É, ué, por causa da segurança, não? Não, é não. não. É, mas daí o, é o dinheiro também. A gente vai quarta-feira às três horas da tarde. Não vai ter ninguém, pô, nem. Nem aberta não. a pista vai estar, tá, Marcão. Vai, vai sim. Se você vai no shopping. Não, vai ter, nós Ah, vamos lá. é verdade. É isso, gente. Tamo junto. Beijinho pra vocês, viu? Bom almoço. Beijinho, beijinho, blá e blá. Falou, falou. Cerveja não tomou, né?